Fala, meu povo, Superfest na área, começando mais um vídeo. Como é que vocês estão, velho? Eu tô muito bem, obrigado, galera. Como é que você não fica bem, velho? Olha o rolê de hoje, qual que é. Viemos aqui na Valence Jeep, aqui na Barão, conhecer a Ram 1500 Laramie. Não, Laramie é a 2500, essa aqui é a Rebel, né? E já começa com essa coisa linda. Olha só, deixa eu tentar mostrar vocês os amortecedores Bios tem aqui. Ah, eu não vou conseguir mostrar, não é possível. É, não vai dar pra ver. Mas galera, suspensão Bios tem maravilhosa. Cara, nós vamos fazer um teste nesse carro. Vamos andar, vamos ver como é que se comporta esse Remy de 5.7 aí, de 8 cilindros, 400 cavalos. Essa é a caminhonete com mais potência do mercado brasileiro atualmente e a mais rápida também, né? Cara, eu até costumo falar que o pecado desse carro é ele não ser diesel, tá? Mas assim, para quem não tá preocupado com preço de combustível, né? Nem quanto o carro tá fazendo por litro, que eu acredito que seja a maioria dos compradores desse tipo de carro, né? Então, velho, não vai fazer a menor diferença. Você pode ter certeza que você vai ser muito bem atendido. Bom, seguinte, Ram 1500, essa aqui, igual eu falei para vocês, é a Rebel. E o que que a Rebel tem como opcional? Galera, esse carro tem muitos poucos. Pronto, agora sim. Temos a chave presencial, obviamente, né? Ela tem aqui partida remota e tem a abertura, olha só, da tampa traseira. Vocês sabem que a Toro copiou essa tampa traseira aqui da Rebel, né? Olha só, ela abre tanto. Deixa eu mostrar pra vocês na prática aqui. Ó. Massa, né, velho? Massa. Ela abre da forma tradicional. Aqui, aproveitando, 610 litros, né? A capacidade. E ela abre também, ó. Coisa linda. Estilo Toro. Quer dizer, a Toro abre estilo a 1500, né? Massa, né, velho? Aí. Bem massa. É o que eu falo, galera. Esse carro aqui tem tudo o que dá pra ter nesses carros, velho. Tudo de melhor. Duas saídas de escape. Coisa linda. Esse aqui é um monstro em forma de caminhonete. Vou mostrar pra vocês aqui o Ram Box de uma vez. Vamos começar por fora, né, galera? Vamos começar por fora. Depois a gente mostra o Ram Box padrão. A parte central aqui é mais alta, a parte de baixo aqui mais baixa, né? Seguindo o padrão da Ram, né? A tomada 12 volts fica do lado esquerdo, sempre, né? Olha só, tem um acabamento bem legal aqui, uma saída aqui, iluminação, massa, né? Vamos fechar aqui. A capacidade dessa caçamba não é tão grande, tá? Talvez seja até por causa dos Ram Box, né? Mas acaba que ele fica bem funcional. Aqui, ó. Aqui mais baixo, aqui alto. Aqui mais baixo de novo. Esse aqui é mais baixo do que esse. Tomada 115 volts. É 400... Tomada de casa, né, velho? Legal é isso. 400 watts, tá? Iluminação também. Bem legal. Beleza? Rodas sensacional, tá? Essas rodas são um preto acetinado, né? Bem legal mesmo, velho. Eu achei essas rodas bem... Esse carro, ele é um conjunto bem bonito, viu, galera? Essas rodas são aro 18, pneus 27565. Eu acho que tem que ser assim, velho. É muito bruta. Pintura perolizada. A pintura desse carro. Animal, né? Olha o tamanho desse capô, velho. Já vamos mostrar esse motor aí pra vocês. Olha aí. Nossa, esse carro é muito sensacional. Aqui é o retrovisor simples, né? Poderia ter uma pintura aqui, mas é só um plástico mesmo, tá? Sensor de ponto cego. O retrovisor é tão grande que tem um zoom ali, tá? Seguinte, vamos explorar a parte interna aqui. Depois eu mostro pra vocês o motor, tá? Aqui é plástico duro, tá? Essa parte de baixo aqui é plástico duro. Daqui pra cima é acabamento sofisticado. Aqui é couro, tá? Aqui é um plástico texturizado. Aqui é um soft touch, ó. Bem macio, tá vendo? Aqui é tipo uma imitação de carbono. E aqui é uma napa, parece, né? Comandos dos vidros elétricos, rebatimento do retrovisor, regulagem dos retrovisores elétricos, memória dos bancos e travas elétricas, tá? Essa aqui está com opcional de som Harman Kardon, tá? Então são vários alto-falantes, muitos mesmos, tá? Ela tem também a Ram, o
tapete estilo bandeja, para você não sujar o seu carpete. Olha só, você nem consegue ver o carpete, tá vendo? Massa. Aqui, tudo elétrico, tá? Em todos os sentidos, ó. Tudo elétrico. Lombar, olha, lombar inflando. Estão conseguindo ver? Lombar inflando. Aqui assim. Tem a nomenclatura Rebel aqui. Interior full black, tá? Teto solar panorâmico. Única picape nossa do nosso mercado aí com teto solar panorâmico. Vamos tentar contar esses alto-falantes? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Tem um subwoofer por aí. Aqui, ó. Eu acho que esse aqui é o subwoofer. Velho, só que na minha vista aqui deu 11. Sensacional, né? Bom, a 1500, ela não tem o estribo, né? Então, faltou um lugar aqui. Pra quem for mais baixo, vai ter um pouquinho de dificuldade pra entrar no carro. Olha só. Você já vem aqui. O bom é que ela tem essa alça aqui pra você se apoiar, né? É necessário, velho. É necessário. Olha só. Eu não vou ligar ela, senão eu vou carbonizar todo mundo aqui dentro. Vou só virar a chave aqui. Olha só, tem a nomenclatura Rebel. Painel central aqui é digital. Marcador de RPM. Velocímetro. Temperatura do motor. Líquido de arrefecimento, né? Aí aqui tem o nível de combustível. Vamos dar uma explorada aqui, ó. Primeira coisa, esse volante aqui, couro perfurado e liso, costura branca, característica aqui da Rebel. Cruise control, limitador de velocidade, ACC, coisas aí, padrões dos carros atualmente, né? Que controles de mídia, tá? Limpadores automáticos, farol com acendimento automático também e regulador de luminosidade do painel, beleza? Bom, vamos, o que nos interessa nesse momento aqui, ó. Vamos ver. Velocímetro, os menus que ela tem, ó. Informações do veículo. Aí, ó. Aqui, ó. Vocês estão vendo aqui, ó. Aqui, ó. Primeira coisa, vamos ver quantos menus. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 menus. Vamos lá. Primeiro menu. É só a velocidade, que é o velocímetro. O segundo menu, informações do veículo. Pressão de pneus, temperatura do líquido de arrefecimento, temperatura do óleo do câmbio, pressão de óleo importante, duração do óleo, tensão da bateria, painel de instrumentos, que mostra tudo isso em um resumo e tempo desde a partida do motor. Aí aqui nós temos os indicadores off-road, indicando ali como é que é o diferencial do carro está agindo, e também o inclinômetro, que mostra aí se o carro está inclinado tanto para cima quanto para baixo e para esquerda ou para direita, né? Legal. Aí aqui nós temos os controles do ACC, né? Como que o carro está parado, não vai funcionar. Modos aqui, ele está mostrando aqui o consumo médio, tá, galera? Só para vocês terem uma ideia, no test drive que a gente fez ali, ele está marcando 2.2. Mas é o que eu falei, velho. Isso aqui você não pode comprar olhando combustível, não. Informações de viagem. Aí ele está mostrando ali a autonomia do tanque. Consumo médio e horas de a partida, configurações de mídia, né? Mostrador de mídia, mensagens armazenadas e configurações, tá? Aí aqui nas configurações, nós temos muitas configurações que eu não vou configurar para não desconfigurar nada, né, velho? Porque, poxa, o carro não é meu, né, galera? Então eu não posso pôr nada do meu jeito aqui que não vai ser legal, né? Deixar no 1 aqui, que é o velocímetro, né? Geralmente a pessoa que tá fazendo test drive. Olha o velocímetro, ela tem head-up display, tá? Olha só, deixa eu ver se eu consigo mostrar pra vocês. Aqui, ó, head-up display, tá vendo? É legal o head-up display dela, que eu só sentado aqui, parece que ele tá lá na frente do capô, parece que tá longeão. Bem interessante, ela tem aquele retrovisor que é câmera também, bem legal. Olha só, aqui, iluminação querosene, tá? Mas tem duas, é muito grande esse quebra-sol. Iluminação aqui é de LED, tá? Aqui é para abrir o teto, tudo totalmente elétrico, ó. Olha lá, levantou o tupetinho do teto, abaixou o tupetinho do teto. Aí, ó, se eu quiser abrir, se eu quiser fechar, e é isso, beleza? Aí aqui, nossa, esse couro aqui é top, hein, velho? Couro costurado, ó. Aí aqui tem um porta-objetos, tem uma tomada 12 volts, tem aquele plástico que parece carbono. Multimídia, aquela multimídia estilo Tesla. O legal dessa multimídia é que você consegue repartir ela. Por exemplo, aqui, ó. Aqui embaixo tá mostrando
as questões de rádio. Aí eu quero pôr navegação aqui embaixo. Então tá aí navegação. Ah, aqui em cima eu quero pôr mídia. Então tá aqui mídia. Agora eu quero, vou inverter. Eu vou pôr mídia aqui embaixo e navegação em cima. Você põe ela do jeito que você quiser, velho. Bem legal. Essa aqui é a tecla home, né? Aqui ela tá mostrando a questão do climatizador, né? Olha lá, vamos ligar o climatizador. Aí você... Ah, não vai ligar porque o carro tá desligado, tá, galera? Mas ele ligaria aqui os controles, todos os controles. É, câmera 360 também não vai funcionar porque o carro tá desligado. Câmera de ré. Aí aqui em cima, assistente de permanência de faixa e o Park Assist, beleza? O câmbio dela, diferente da 2500, ele que é aquela alavanca aqui, o câmbio dela é essa bolinha. Você roda aqui para selecionar a marcha que você quer. Aqui tem o bloqueador diferencial. Muito divertido, inclusive, que ela tem. 4x4 high, 4x4 low. É, e para você deixar ela 4x2, tá? Aqui a tecla Start Stop, beleza? Bom, explorado essa parte aqui. Aqui são os botões estilo Lamborghini, que eu acho bem legal. 4 saídas USB, 2 tipo C, 2 tradicionais, né? Mais um porta-objetos, carregador por indução. Você coloca o celular que ele vai começar a carregar. Aqui é aquele porta-objetos central que cabe um bebê recém-nascido aqui dentro. Muito bom, olha só, são 2 palmos, bem legal mesmo, né? Olha só, tem um menuzinho aqui também, ó, de informações pertinentes, né? De... sei lá o que que é isso também. Trigonometria, legal. Bom, aí você regula ele da forma que você quer, né? Ó, aqui ele vai para frente, ó, vai para trás. Legal, tem mais uma tomada de casa aqui embaixo. Aqui tem um porta-objetos, legal. Mais um porta-objetos, 2 porta-garrafas. Aqui tem um... não sei para que serve isso aqui, né? Deixa eu ver, né? Bom, é muito grande, galera. Meu braço tá aqui dentro, velho, olha só. Meu braço tá aqui dentro. Massa demais, velho. Que carro animal. Bom, agora vamos pular de... deixa eu desvirar essa... não. Deixa eu desligar. Ah, um negócio bem legal que eu esqueci de mostrar pra vocês. Obviamente ela tem regulagem de altura e profundidade do volante, mas aqui, ó, freio de mão elétrico. Ela não é freio de pé igual é na 2500, aqui é um freio de mão mesmo, elétrico. E aqui você controla, ó lá, a altura do... olha lá, que legal, é ele subir. Vocês estão vendo ele subindo e descendo? A altura é que ele controla a altura do pedal de acelerador. Bem massa, né? Vou mostrar a vocês ali. Só agora a questão dos portas objetos aqui do passageiro, a gente já vai pro motor, tá? Olha só, tudo elétrico aqui também. Vidros elétricos, mais som Hammer Kardon aqui. Massa, tudo macio. Couro aqui, mesmo padrão do motorista e plástico daqui para baixo, beleza? Tem 3 porta-objetos bem espaçoso aqui e tem mais um aqui também, tá? Olha só, os controles todos elétricos. Deixa eu arredar para trás isso aqui para eu conseguir sentar aqui, que tá bem para frente. Isso, tô garoto. Deixa eu subir aqui, ó. Subi. Ah, coisa linda. Ó, você dá um clique aqui, ele abre. Tem um porta-objetos superior e um inferior. Desce suave, tá? Ele não é um porta-objetos muito grande. Agora, você quer uma informação legal, mas que não vai mudar nada na sua vida? Todos os porta-objetos desse carro, somados em litragem, eles são maiores que o porta-malas de um Fiat Argo. Legal, né, velho? Só de porta-objetos tem mais espaço do que um porta-malas de um Argo aqui. É bruto o negócio. Aqui tem todos os radares, todos os sensores. Ela tem câmera 360, tem câmera frontal, tem câmera traseira. É tudo que tem do bom e do melhor aí, tá? Bom, então é isso. Vamos ver ali agora o motor. Bom, galera, é o seguinte. Aqui nós temos, então, um Hemi, tá? É um 5.7 V8 de 400 cavalos, 56 kg de torque, tá? É um motor sem firulas, galera. É um motor raizão, olha só. 4 cilindros aqui, 4 cilindros aqui, coisa linda. Não tem injeção direta, não tem turbina, é aspiradão mesmo, do jeito que tem que ser um motor raiz, né? Bom, seguinte,
Esse carro, ele tem um sistema para economizar combustível automatizado muito legal. Quando você está em determinados modelos de uso, né, quando você está usando perímetros civis, né, vamos dizer assim, ele desativa injeção e, consequentemente, 4 cilindros, tá? Se ele não está injetando combustível, não vai ter explosão lá dentro, não vai ter queima, então automaticamente ele deixa de funcionar 4 cilindros e ele fica funcionando, então, um 2.8, vamos dizer assim, de 4 cilindros, né? Não é econômico, não é econômico, mas, aí, obviamente, ele vai ser mais econômico do que um V8, né? 5.7. Então, quanto a isso aí, é uma solução que a RAM chegou, né, para conseguir fazer aí um motor mais pacífico para usos urbanos, né, vamos dizer assim. Bom, ela também não é tão alta igual a 2.500, igual, por exemplo, aqui, ó, a 2.500 eu tenho que ficar na ponta do pé para eu conseguir ver o motor. Ela é bem mais baixa, mas mesmo assim ainda é bem alta, tá? Olha a distância, ó, eu tô encostado aqui, ó, encostei a ponta da barriga aqui, ó, olha só. Não consigo pôr a mão no motor, é muito longe. Tem que deitar em cima do carro para conseguir encostar na tampa do motor ali, né? Olha o tamanho do filtro de ar, galera. Eu gosto de ver essas engenharias, velho, olha só. Aí aqui, coletor, né? Olha só, tá coletando vento lá. Deixa eu ver aqui, ó. Aqui, ó. Tá coletando, aí coleta o vento, né? Olha só. Tá coletando aqui. Aí vem o ar, passa pelo filtro e vai lá para dentro do cilindro para fazer a explosão de combustível e ar. Isso aqui é o alternador, as polias. Não, trocar essa correia aqui é fácil, hein, velho? Isso é bem legal, olha só. Essa aqui é a correia auxiliar, né? A correia dos periféricos, alternador, bomba de direção, compressor do ar. Bem legal. Cara, tem muito espaço aqui. Tem muito espaço aqui, galera. Olha só. Tem um palmo livre ali que você vê até o chão, ó. Engraçado, né? Dá pra fazer até um upgrade aí, ó. Se você quiser colocar um V10 aí, pode colocar que cabe. Ah, galera, então é isso, cara. Eu acho que esse vídeo vai ficar por aqui. Precisaria ficar um ano convivendo com esse carro pra mostrar tudo que ele faz, tudo que ele é capaz, tudo que tem de legal. Mas eu acho que eu consegui fazer um breve resumo aí pra vocês. Me perdoe se ficou faltando alguma informação aí, mas é porque é muita coisa para mostrar, né, galera? E é isso, velho. Se ficou faltando alguma coisa, deixa nos comentários, que eu quero saber aí a opinião de vocês. Gostaram da RAM? Preferem a 1.500? Preferem a 2.500? Esse carro aqui tá na faixa de 450 mil reais, vai depender dos opcionais, vai depender do estado, né, na verdade. Vai depender aí também se você quer som arrancado, enfim, algumas coisas aí que variam o preço de acordo, mas é na faixa aí, na média de 450 mil. Então é isso aí, galera. É legal, né, velho? Bom, então é isso. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Eu adorei essa experiência aqui. Obrigado a Valência, aqui da Barão Homem de Melo, por abrir as portas. Ganhei até presente aqui, ganhei boné da RAM, né? Obrigado a Valência aí, obrigado a Carol por nos atender perfeitamente. Se você quiser comprar um carro desse e for aqui de BH, vem aqui na Valência e procura a Carol, fala que viu aqui no canal, que eu tenho certeza que ela vai te atender da melhor forma. Principalmente se fosse aqui do Superfast, né? Então é isso aí. Até daqui a pouco. Inscreva-se no canal, tem 2 vídeos por dia, vídeo novo todos os dias. Tamo junto, valeu, é nóis.